A toda la gente de Vasco, soy el Pumita Rodríguez y bueno, para mandarle un saludito a todos, gracias por el apoyo, muy feliz de estar acá, te mando un abrazo grande. Vasco e Audax seriam teoricamente os dois favoritos aí para as duas vagas. Bola por cobertura! Gol! É Vasco! Vamos todos cantar de coração. De mal é o meu perdão. Tu tens o nome do herói do português. E esse dia foi que vai ficar marcado. Eu comentei, engraçado, eu comentei isso com meu irmão ontem, sabe? A gente falando do Pelé, vendo a história dele. E dizendo quando ele chegou na sala, a gente meio novinho assim. Quando ele chegou, ele não deu nenhuma palavra. Olharam pra ele, olharam pra mim e começaram a rir, sabe? Aí falou, esse menino é meu filho, cara. Então assim, ele brincou comigo e aquilo ali ficou marcado pra sempre. E vai ficar marcado pra sempre na minha história, né? Porque o Pelé é único. Estou muito feliz com essa nova oportunidade. Que seja uma abençoada para todos nós. Vou trabalhar bastante para dar meu melhor e representar muito essa camisa. Tá? Um grande abraço, nos encontramos em breve. Uai, seu app de vídeos curtos. Uai, seu app de vídeos curtos.